tá bom? Pode ficar do cantinho se você quiser. Isso, fica de frente pra mim aqui. Confine. Augusto, antes de começar essa homenagem, primeiro quero muito te agradecer por você estar me recebendo, agradecer aos seus familiares que saíram para receber essa homenagem. E se você me permite, eu vou dar um depoimento pessoal. É muito engraçado, porque eu geralmente, quando chego com um carro de loucura de amor, a reação que as pessoas têm, geralmente...